O programa de hoje está abordando a questão abdução e contamos aqui com a assessoria do Pedro de Campos. Seu mais recente livro, Um Vermelho Encarnado no Céu, no dizer da Ana Gaspar, imperdível, né? É uma referência literária, Ana Gaspar, e esse é um livro que ele produziu por instruções do espírito Yoshua Ben-Nun. Vale a pena você conferir. Bom, nós vamos dar sequência agora a mais um trecho do filme sobre abdução, sequestro por ETs, da revista UFO, e vamos estar comentando com vocês algumas hipóteses. Vamos saber mais um pouquinho como é que são essas marcas que acabam ficando. Vamos lá, vamos acompanhar o filme. Abductees describe approximately four different types of aliens, although we have to be careful because oftentimes we get many different descriptions. But one of the great problems in hypnosis is identifying and describing aliens because, particularly in a first session of hypnosis, people tend to confabulate and they tend to say things that are not exactly true. So when everything is controlled for, we get about four different types of aliens. One is the standard sort of gray alien that everybody I think is familiar with now. Small, with thin arms, thin legs, thin body, big black eyes, no hair, no nose, no mouth, no ears. Then there's ones that look more insect-like, maybe like a praying mantis, ones that look more reptilian-like, and ones that look more human-like. In the end, it doesn't matter. They're all seen together, they're all doing the same thing, they're all working together, they're all pursuing the common goal, and therefore, for our purposes, they probably come from one place, and what we are looking at is a unified body of aliens, all doing the same thing. We didn't see the mark in the yard for like 2 or 3 days after the night of June 30th, 1983, when I had the experience of being in the garage hunting for what I thought was a burglar coming out of the garage, because all of a sudden my skin started feeling like I was on fire, like I was burning, and had to get out of there, and being hit in the chest by a bolt of lightning, for lack of anything better to describe it like. And seeing the silhouettes of small figures about 4 feet or so tall moving in the yard, six of them, and moving towards a smaller sort of egg-shaped like craft. And and the next morning when I got up after this was all over with, my eyes were swollen shut. I went taken to the emergency room of the hospital, who sent me directly to an ophthalmologist, I guess, an eye specialist, who basically accused me of looking into the arc of a welder's torch and somehow frying my eyes. Gave me a lot of medication, drops and cream to put in it. It took a couple weeks for it to heal up. Then we saw the mark in the yard, and the very first thing that I remember when I looked at that mark in the yard, the very, very first thing I remember is suddenly seeing these two black eyes sort of superimposed over the mark in the yard, and it stunned me. And my mother was talking about, oh, that's where our UFO landed, laughing about it, you know. And then I started thinking about Bud Hopkins' book, Missing Time. But in that circular area, all the grass was killed, and the ground was, you know, the soil was fused into a kind of rock-like hardness. There was something like a 40-foot long, a little bit longer than that, straight swath away from there, away from that landing area, where again the soil was cooked and the grass was killed. Now, this is of course something that was very mysterious, because the soil was very moist, there had been a lot of rain, but this soil was so dry it had cracked open and, as I said, fused to an almost rock-like hardness. We've tried to duplicate that effect in the laboratory, taking control soil, and we can't do it. We don't know what kind of energy affected that soil. But at any rate, we know from her recollections where the UFO sat, and that's where the ground was fused, so you have a very powerful kind of physical evidence supporting her account. On top of which,
The UFO, when it took off, evidently created a tremendous flash, which was seen by a neighbor in exactly the spot where she remembered it having been sitting. And as it flew over the neighbor's house, all of the lights went out in the neighbor's house. She heard a roaring sound. She was absolutely terrified. The lights all came back on again without tripping any circuit breakers. That mark in the yard has... It just healed up in the last few years. It remained there for 5 years, very visible. Snow melted off of it. Water ran over it. You can still feel it, even though you can no longer see where it is. When you walk on the yard, you can still feel where it is because the ground is still very much firmer than the rest of the yard. Tá aí, Pedro. A gente percebeu que os relatos são importantes, mas como diz as marcas, os sinais são contundentes, né? É perfeito. E nós tivemos mais um hipnólogo aí, como você disse, com mais de 1000 casos, tem psiquiatra, quer dizer, os fatos, os relatos e os sinais, eles assim proliferam, é isso? É verdade. Nós observamos no filme, logo no início, o relato do David Jacobs, e que ele tem diversos livros publicados, também já fez mais de 1000 casos de regressão sob sono hipnótico, casos de abdução. Através dessas marcas é possível construir as teorias, as hipóteses? Como é que é isso? Essas marcas deixadas na natureza, como nós observamos, o UFO, ele quando desce, ele aterriza ou fica a uma determinada altura, muito próximo ao chão, ele deixa marcas contundentes, ele queima a plantação, ele deita as ramagens, ele produz um calor muito intenso que acaba vitrificando o solo. Se você jogar um pouco de água no solo, você vai ver a água correr, ela não é sugada pelo solo. E nós observamos aí o caso da Debbie Jordan, que ela foi sequestrada, foi abduzida em 1983. Ela saiu de casa pensando que havia ladrões na sua garagem. Quando ela saiu, ela notou uma nave que produziu um clarão forte, bateu no peito dela. Ela foi sugada pela nave e na nave foram feitas uma série de experiências com ela. Depois ela foi devolvida. E isso foi notado com mais detalhes durante a sessão de hipnose feita pelo Buddy Hopkins. Agora, o que contribuiu também para que o argumento, aquilo que ela estava dizendo para ser aceito como verdade, foram as marcas deixadas no quintal da casa dela, como nós vimos. Certo. Quer dizer, a coisa realmente é contundente. Nós temos a declaração da testemunha sem hipnose. Depois, a declaração dela durante a hipnose, que confirma, e as marcas deixadas na natureza. Pedro, a gente nota evidentemente a necessidade na produção, na geração desses filmes, exige todo um esforço de uma produção artística no sentido de uma visualização de um ser extraterrestre. Essa configuração, a gente percebe cabeça, tronco e membros, um padrão humano, vamos dizer assim, nosso, semelhante a nosso. Ou humanoide. Mas esse jeito do rosto, etc e tal, é claro, o desenho muitas vezes exagera, depende da... ele está desenhando algo que ele não viu. Muitas vezes é o relato de terceiros e muitas vezes tem toda uma dificuldade desse relato. A gente viu no próprio o extraterrestre, o ET do Spielberg, todo um esforço para mostrar um ET. Esse relato dessas pessoas, elas confirmam mais ou menos essa configuração de rosto, principalmente de olhos, sem pelos? Olha, a quantidade de relatos é muito grande. E o que se nota é que realmente existem certos tipos de seres extraterrestres que praticam mais abdução do que outros. Então, esses que praticam mais abdução é que são relatados pelas testemunhas. E existe entre elas um certo consenso. Quando você pega os relatos sobre sono hipnótico e cataloga tudo aquilo, o que se observa realmente é uma figura de 1,20 m, de corpo fino, braços relativamente finos e longos, cabeça volumosa,
que não conversa com a pessoa, produz alguns sons, faz algum contato telepático, mas o interesse dele fundamental é fazer experiências com a pessoa. Tá. Então é. Agora, Pedro, a gente viu também aquela, já no outro bloco, a ideia de que realmente é uma coisa feita corporalmente, né? A gente está aí para um minuto para encerrar esse bloco. Não há possibilidade de ser um caso de desdobramento, até porque a gente sabe que o próprio mecanismo de sobrevivência do ser humano, diante de um perigo, ele volta imediatamente para o corpo, não é isso? No início, nós pensávamos que fosse isso, que fosse uma emancipação da alma, que fosse uma soltura da alma, porque a característica é muito semelhante. Mas na medida em que os casos foram avolumando, em que as regressões foram ocorrendo, percebeu-se que a pessoa é levada fisicamente e tem uma conotação diferente daquilo, da emancipação da alma que nós conhecemos. A emancipação da alma ocorre com espíritos desencarnados, digamos assim, que estimulam a pessoa a sair o espírito encarnado a sair do corpo e a interagir no mundo espiritual. Mas esses seres fazem diferente, eles retiram a pessoa física e levam a nave, e eles também têm uma estrutura também física. Mas vamos a mais uma sequência, mostrando mais uma vez, mostramos sinais da natureza, agora vamos mostrar sinais nas pessoas. Mais um trecho dos DVDs produzidos e trazidos aqui para o Brasil pela revista UFO. Então, mais um trecho separado pelo Pedro de Campos e a produção do Nova Consciência. Vamos acompanhar.